Oi, pessoal. Bom, como vocês viram, aí a gente na BR, né, mostrando ali o sol, é porque a gente foi na cidade para arrumar uma peça que estragou e agora estamos voltando. Estamos parados aqui na BR porque deve ter acontecido alguma coisa ali na frente, não sei o que é, e estamos aqui. Estacionamento. Esperar.